Olá pessoal, e aí? Tudo bem? Todos prontos para nossa segunda dinâmica aqui? Daqui a pouquinho vocês vão receber o simulado corrigido. Eu já mandei lá para o pessoal subir na plataforma. Então tá todo mundo que bom, quem está aqui na sala fez, tem mais várias pessoas fizeram, até depois dada toda aquela bagunça, toda aquela polêmica do final de semana, até teve mais simulados do que eu esperava, bem mais do que eu esperava. Mas consegui corrigir tudo e deixar tudo em dia. Beleza? Então tá, vamos começar. Não vou dar muito tempo hoje para ver de repente quem chega atrasado ou coisa assim, senão a aula não prossegue, depois o pessoal pode ver a gravação, que é o que a maioria acaba fazendo no fim das contas, né? Mas vamos lá. Vamos para o que importa. Aqui estamos. Tcharam. Mais uma prova de. Mais uma prova de 2018, né? Seguindo aqui. Acho que até, se a gente for ver, essa aqui é a maior nota que a gente viu até agora, né? Ou não? 17,50 com 6, 23, 25, 23,75, né? Olha aí, ó. Foi bom, mas com muitos erros formais também. Número de erros formais acima da média, né? E não foram tantos de ortografia, né? Foi ortografia 1, 2, 3, 4. Então, que deve ser aquelas, provavelmente as rasuras, né? Eu não lembro também de todas as provas que eu vi, que eu fiz, que eu revisei. Mas a gente pode, então, ver hoje, mas vamos lá, vamos começar pela nossa redação. Vamos embora. Aqui está, vamos lá. No passado, eram os escritos que detinham a função de imortalizar os fatos históricos e cotidianos da sociedade. Essa função imprimia-lhes grande prestígio social, visto que, como detentores de um conhecimento pouco difundido, ler e escrever eram os responsáveis pela formação da memória social de seu povo. O papel do diplomata vai além daquele realizado pelo escriba, pois requer não só a produção do relato escrito, mas também uma rigorosa apuração, seleção e divulgação dos fatos. Conforme observado por Oliveira Lima, a modernidade impôs novos desafios para que o diplomata exerça essas funções. Se, por um lado, sua função de tudo registrar não se faz tão necessária, por outro, é imprescindível sua avaliação apurada sobre a veracidade das informações para a formação da memória da diplomacia brasileira e para a elaboração do discurso oficial do país. Quando se discute sobre a veracidade das informações na era digital, é importante atentar para o critério das fontes de informação. Diferentemente do jornalista, o diplomata transita pelas esferas mais altas do governo, recebendo informações privilegiadas. Ao falar sobre o papel do diplomata como produtor de informações, deve-se observar que, quanto mais próximo o diplomata estiver do ambiente dos fatos que ele tenha que reportar, mais precisas serão suas informações, pois ele está acessando fontes primárias ou testemunhando o que será reportado. Por isso, ter uma vasta rede de embaixadas é considerado um meio eficaz de garantir uma apuração mais precisa, o que resultará em análise mais confiável por parte do diplomata, principalmente pelo fato de, em alguns países, os meios de comunicação não serem livres e refletirem somente um discurso autoritário. O atual fluxo de informações, a que todos são expostos, implica em um desafio ainda maior para o diplomata. Cabe a ele não só apurar a veracidade das informações, mas também selecioná-las de acordo com os interesses nacionais. Se, no passado, com meios de comunicação restritos, era necessário dar ênfase na descrição minuciosa dos fatos, agora torna-se premente a seleção deles e a concisão dos relatos, visto que a comunicação se dá de forma muito mais imediata e concisa. Assim, mesmo no ambiente governamental, ocorreram mudanças na forma de comunicar, o que alterou as habilidades necessárias para elaborar um relato adequado ao perfil da instituição e à comunicação com o público em geral.
A diplomacia pública, que tem por objetivo aproximar a população dos temas de política externa, recorre principalmente às mídias sociais, produzindo conteúdo oficial confiável, mas adequando-se ao novo formato de difusão das informações. Conquanto novas habilidades sejam requeridas para que o diplomata possa produzir informações confiáveis, a característica do bom escritor, que o assemelha ao antigo escriba, ainda é a mais relevante, pois relaciona-se diretamente com a produção da memória. Com a produção da memória da diplomacia nacional e com a elaboração do discurso oficial. A memória, criada pelo conjunto de relatos, como observou Oliveira Lima, é imprescindível para se estudar o passado da diplomacia nacional e, por isso, é percebida como um ativo histórico a ser preservado e continuado. É também por meio dos relatos escritos pelos diplomatas que se elabora o discurso oficial, o qual reflete a visão do país, sendo imprescindível para isso a veracidade das informações. Por ser uma das vozes oficiais, o diplomata tem de ser muito mais cauteloso, sob pena de macular a credibilidade do país. O diplomata, portanto, tem função social importante, pois além de acessar fontes de informações mais confiáveis, tem a capacidade de análise diferenciada para produzir informações públicas e sigilosas. Ademais, é um dos principais construtores da memória diplomática do país, responsável por eternizá-la e divulgá-la. Na atualidade, ele. Ah, gente, o que está escrito aqui? Alguém aí consegue ver o que está escrito aqui? Me dizer, por favor? Eu não consegui ler aqui. Aqui na linha 58. Aqui onde eu estou, vocês estão vendo? Onde eu estou marcando aqui? Na atualidade, ter de transcender o papel de escrita, observador crítico, formulador de política internacional, para ser também investigador arguto e construtor de redes de informações confiáveis, habilidades essenciais para apurar, selecionar e divulgar informação. O prestígio de sua função. Alguém consegue ler isso aqui? Dá-se, cria-se. Realmente não consegui entender. A empatia e a confiança conferida pela sociedade ao diplomata. Sua relevância é mesmo ímpar, pois se ocupa com a formação da memória nacional e com a formulação de novas políticas de Estado, baseando-se sempre em informações seguras. O prestígio de sua função. Muito obrigado. Ok? Porque aqui realmente eu não estava conseguindo entender a letra, né? Para vocês que estão recebendo as minhas comissões, vocês já sabem o que ia acontecer aqui, né? Já sabem o que ia acontecer aqui. João Monteiro, por exemplo. Ah, tu não recebeu o teu simulado dessa semana ainda. Mas Felipe também. Felipe também acontece isso, né? O que ia acontecer? Né? Caixinha amarela ali, ilegível, né? Eu não perdoo. Não deixo passar esse tipo de coisa, que é o GA. Exatamente. Agora eu tenho até que mudar, né? Não é mais GA, né? Agora tem que ser O, né? Porque não é mais grafia e acentuação, né? Eles mudaram para ortografia, especificamente. Mas vamos lá. Especificamente falando aqui, o que que vocês acharam da redação? Eu tenho mixed feelings, assim, porque eu sei quem é a pessoa, né? Fui professor dela, então tem algumas coisas importantes. A primeira é, eu acho que em termos de estruturação do raciocínio e desenvolvimento do argumento, essa redação está realmente excelente, né? Eu acho que a maneira como as ideias progrediram ficou realmente muito boa. Certo? Ok? Concordam? Os que ouviram aí desde o início, Átila? Ou Uno? Né? Ela progrediu muito bem. Eu gostei. Mas por outro lado, né? E aí é daí que vem os mixed feelings. Essa redação teve vários erros formais, né? E talvez se eu tivesse corrigindo, tivesse mais, né? Teve algumas coisas aqui que, quando eu estava lendo, me deu uma certa agonia, né?
Felipe dizendo palmas, achei que ela nem se preocupou em introduzir, já caiu matando. É, aí são, Felipe, são formas diferentes de você fazer a apresentação e estruturação do raciocínio, certo? É, você pode, nesse caso aqui, como ela fez, ela desenvolveu o argumento que vai do primeiro parágrafo ao último e culmina, né? Então, não construiu um texto que fosse necessariamente vou introduzir para depois fechar o raciocínio na conclusão, né? Vou levantar os argumentos que eu vou desenvolver para depois fazer uma síntese crítica e tal. Não, ela pegou e basicamente escreveu como se estivesse escrevendo uma resposta de terceira fase, mas dissertativa. Que agora é segunda fase também, né? Uma resposta discursiva. Certo? Mais dissertativa, né? Introduzindo conhecimento. Mas eu gostei muito aqui, porque tem muitas coisas nessa redação que, bom, quem já foi meu aluno sabe também, Felipe sabe, João sabe, Átila sabe, né? Vários sabem, que a gente reconhece aqui, que é a densidade dada pelo uso das subordinadas para fazer análise, né? Então é bem reconhecível assim o tipo de preparação que teve, como isso contribui aqui para esse gosto mais de caldo grosso do feijão. Vocês gostam de feijão de caldo grosso ou vocês gostam de feijão aguado? O feijão aguado pode ser gostoso também, né? Sabe aquele feijão de caldo grosso assim que você pega, vem cremosinho, aí você prova e o sabor preenche tudo? É essa sensação que a redação dá, né? Claro que vocês não podem ficar usando sinestesia assim, né? Nem prosopopeia para escrever a redação de vocês, certo? Por favor, tenham cuidado com isso. Mas enfim, a boa notícia também é que a execução dessa redação aqui na prova, ela foi o ápice do desempenho, né, da candidata. Quer dizer, ela começou com um nível baixo na preparação e foi subindo, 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 e felizmente, né, chegou na prova com o melhor desempenho e fez uma redação muito boa. Entretanto, né, tem um pouquinho das tropeçadas formais que a gente vai ver quais eles marcaram, ok? E depois eu vou mostrar outras para vocês aqui que talvez eu teria marcado e que talvez tenham deixado passar. Mas vamos lá com uma por uma. Vamos começar primeiro com as de ortografia, que são mais fáceis, né? Ortografia, linha 27, 29, 55 e 66. Anotou aí, Felipe? 27, 29, 55 e 66. Vamos lá. Linha 27. O atual fluxo de informações. Aqui todos são expostos. Implica. Gente, isso aqui é difícil de ver o erro de ortografia, né? Onde? Parece que ficou informações, né? Mas assim, o R tá aqui, pequenininho, mas tá, né? Mas beleza, né? Na linha 29, a veracidade das informações, mas também selecioná-las de acordo com. Aqui foi a rasura, né? Aqui foi a rasura aqui, a penalidade que eles deram para todo mundo, e depois, nesse caso aqui, que você escreveu em cima, e depois devolviam se estava legível. Até avisando aí, porque teve alguns de vocês que eu marquei, a banca devolveu esses pontos, tá? Mas você tem que tomar cuidado, tem duas coisas diferentes, né? Uma coisa é você riscar a palavra e escrever em cima. Aliás, três coisas diferentes, né? Numa, isso aqui que aconteceu. Você risca a palavra, escreve em cima, ela fica legível, eles deram um erro de ortografia, todo mundo recebeu o ponto de volta, beleza, não tem problema, ficou legível. Outro caso é você faz essa rasura e escreve ilegível, ilegível em cima, né? Que aí o ponto não foi devolvido e não seria. Mas o que nunca dá certo é a gaivotinha, né? A famosa gaivotinha lá, aquele sinalzinho de certo que vocês colocam para botar uma palavra no meio quando esqueceram, certo? Sempre vai dar erro de ortografia. Mas aí você vai dizer, mas professor, faltou a palavra, vou tomar um erro de gramática. Mete a palavra lá, mas é 99% de chance que você vai receber a penalização de ortografia. Pode ser que não deem, né? Então sempre é melhor arriscar do que parecer burro, porque pelo menos tem a questão da apresentação do texto, né? Que avalia ali, o cara não vai. Ele pode ver, ah, eu vou ter que dar ortografia, mas não vai acontecer nada do tipo ele escreveu uma frase sem sentido.
Ok? Matheus Oliveira, melhor escrever em cima ou na sequência ao lado? O melhor é na sequência ao lado, mas o problema é quando tu tem que corrigir quando tu já tá passando a limpo, né? Depois que tu já passou a limpo e tu percebeu alguma coisa, né? Aí é o problema. Mas o ideal realmente é você riscar e escrever do lado. Ok? Essa é a melhor saída, mas nem sempre é possível. Certo? Depois temos linha 55. As informações de novo, né? Aqui tá com azul. Gente, mas ela teve problema com informações, hein? Incrível! Teve problema com informações. E depois na linha 66, que basicamente deve ser a última da redação, né? Exatamente. É o estado com minúscula. Esse aqui eu já tinha visto no primeiro momento, né? Que, aliás, eu sei que vocês vão achar que é brincadeira da minha parte. Ou talvez não, porque talvez vocês pensem assim, entendeu? Mas foi com esses movimentos liberais de internet, e com esses artigos, assim, coisas tipo Mises e tal, que se começou a escrever estado com minúscula, né? Assim, porque o estado não pode ser, entendeu? Então, você foi ideologicamente, né, se começou a escrever o estado com minúscula. Né? Mas estado, quando você está falando, né, da representação jurídica de um país, é com maiúsculo. Ok? Agora vamos ver então nossos erros de gramática mais dura na redação. Vamos lá. Temos então na linha morfossintaxe, na linha 3. Faltou a vírgula antes do visto quê? Essa é uma das coisas que tinha me dado agonia na primeira lida, né? Aqui ela tá introduzindo uma oração subordinada, né? E aqui tem que ter a vírgula antes, ok? Aqui tem que fazer sempre uma separação também entre o que é oração subordinada e o que é adjunto, né? Tal. E aí, Maurício, como eu sei a diferença? Porque oração tem verbo, ok? Se a oração não tiver verbo, né? Olha, se a oração tiver verbo, ela não é uma oração, né? Se não tiver verbo, vai ser um adjunto, ok? Essa é a questão. Então, estamos aqui, ó. Vírgula antes do visto quê? Todo mundo entendeu? Posso ir para o próximo? Felipe Mesquita, meu Minion na aula. Ok, beleza, vamos lá. Depois temos linhas 21 e 24. Linha 21. Pois ele estará acessando a fontes primárias ou testemunhando o que será reportado. Aqui é o por isso como... Vamos ler a frase toda, né? Vamos ver tudo. Observe-se que quanto mais próximo o diplomata estiver do ambiente e dos fatos que ele tenha que reportar, mais precisas serão suas informações, pois ele estará acessando a fontes primárias ou testemunhando o que será reportado. Eu acho que é... Vamos... Eu acho que é a transitividade do acessando. Exatamente, Felipe. Muito bem. Muito bem, Felipe. É por isso que você é meu Minion favorito, entendeu? Já tá percebendo tudo, né? Acessando fontes primárias, né? No, esse caso de acessar é que você acessa algo, né? É verbo transitivo direto. Ok? Depois é linha 24, é isso? Linha 21. Depois 24, 30, 31. Vamos à linha 24. Ai, ai, ai. Por isso, ter uma vasta rede de embaixadas é considerado um meio eficaz de garantir uma apuração mais precisa, o que resultará em análise mais confiável por parte do diplomata. Principalmente pelo fato de, em alguns países, deveria estar entre vírgulas. Né? Isso aqui tá. Vocês vejam que é o instinto, né? So far, né? Todos os erros que foram marcados aqui eram coisas que tinham me dado uma certa agonia quando eu li, né? Pelo fato, antes, vocês poderiam pensar, Maurício, não é a vírgula depois do principalmente que ela tirou? Não, não é, porque esse pelo fato aqui está completando principalmente, né? Então aqui tem um sentido restritivo bem marcado,
Ok? Então não é. Mas aqui, você tem em alguns países, adjunto de verbal clássico, está no meio da frase, intercalado, deveria estar entre vírgulas. Certo? Linha 24, depois nós temos a linha. Qual é a outra linha? 30 e 31. Vamos lá. Mas também selecioná-las de acordo com os interesses da. C, vírgula, no passado, né? C, vírgula, no passado, de novo adjunta adverbial, com meios de comunicação restritos. Também devia ter vírgula aqui. Era necessário dar ênfase na descrição dos fatos, agora, vírgula, torna-se, né? E aí tem um outro problema aqui ainda, né? Se você não tivesse, se você não botasse vírgula depois do agora, o que que deveria ter acontecido? Vamos lá, pessoal, manifestem-se. Linha 31. Agora torna-se sem vírgula. Isso aqui tem dois erros. Um é o fato de não ter a vírgula, né? No agora, aqui, que é o adjunto adverbial de tempo intercalado, certo? Mas vamos esquecer a vírgula. O agora torna-se também está errado. Por que que ele está errado? Ninguém, gente? Exatamente, né? O advérbio força a próclise, é fator atrativo de próclise se ele não está isolado por vírgula. Muito bem, Átila. Isso aí, vai passar em primeiro lugar. Assim que se faz. 30, 31, depois temos linha 50 e linha 60. Não, o que que temos na linha 50? Na linha 50, aqui. De novo, né? Que se elabora o discurso oficial, o qual reflete a visão do país, sendo imprescindível, por isso, a veracidade. Não se faz reduzida de gerúndio com verbo de ligação. Quantas vezes vocês já viram isso nas redações de vocês? Principalmente o João e o Felipe. Acho que o Átila também já foi meu aluno, né? Quantas vezes vocês já viram isso? Não se faz reduzida de gerúndio com verbo de ligação. Então, não tem sendo nem estando. Beleza? E depois, na linha 60, formulador de política internacional, para ser, vírgula, também, vírgula, investigador arguto. Certo? E eu ainda vi aqui algumas coisinhas, pelo menos mais uma ou duas coisas que eu acho que não dava para ter passado de paralelismo sintático. Né? Depois vamos ver se eu acho aqui, mas tem umas coisinhas de paralelismo sintático que ela fez enumeração e tal, e que teve um certo grau de problema. Peraí, vamos reler aqui. Ah, dificuldade, visto o quê? Como diz os meus pedidos, escrever, responsável. Aqui, ó. Mas também uma rigorosa apuração, seleção e divulgação dos fatos, né? Esse uma aqui tá errado, né? Na verdade, para resolver o problema, era só você cortar o uma, né? Mas também rigorosa apuração, seleção e divulgação dos fatos. Aí você acabava com o problema de paralelismo, né? Tá, porque aqui você tem o uma no singular, né? Que tá feito aqui para concordar com tudo, mas são três coisas. Então, não, ou você faz três umas. Ou você coloca no plural, ou você tira, porque esse artigo indefinido aqui é expletivo, né? Se você simplesmente não botar o artigo, já está indefinido por natureza. Certo? Ok? Podemos ir para os exercícios? Felipe Mesquita, sobre a gaivotinha. Bom, Felipe, a gaivotinha sempre vai levar. Eu não vou dizer sempre, tá?
99% de chance de, ó, você botar a gravotinha, você levar a penalização de ortografia, certo? Ok? Mas por outro lado, aí você pergunta, pô, mas se eu não botar gaivotinho, o que que eu faço? Bota gaivotinho, porque é melhor do que faltar uma palavra, entendeu? Assim, no caso que você esqueceu de botar uma palavra, tá faltando, tá comprometendo sentido, bota gaivotinho, porque você toma um de ortografia, mas não causa problema no entendimento de quem vai avaliar o conteúdo da sua redação de você ter feito uma frase sem sentido que pode prejudicar muito, certo? Ok? Agora, se tu quer botar gaivotinho porque tu só quer mudar uma palavra, quer acrescentar alguma coisa, colocar um artigo que não precisa e tal, não faça. Certo? Essa é a minha recomendação. Ah, e é uma pena, né? Ainda perdeu 6 pontos por causa do excesso de palavras, né? Esse ano, pelo menos, vai ser contado por linhas, né? Teve um concurso, que foi o concurso de 2011, que inclusive eu achei o critério um pouco, na época, um pouco desconexo, porque a redação podia ter de 90 a 120 linhas. Ou seja, de 3 a 4 páginas. Pô, mas porra, 90 a 120 linhas, 30 linhas de diferença, é muita coisa em termos de desenvolvimento de conteúdo, né? E em termos de espaço para cometer erro formal também, né? É super complicado, assim, porque dava uma página de diferença, né? Nesse ano que tá ali 60, 65 a 70 linhas, eu acho, ou 60, 70 linhas, né? Eu acho que está mais dentro de uma margem mais razoável, né? Vamos para o exercício. Exercício 1, um erro só, né? E 7,50 de conteúdo. Vamos lá, vamos ao exercício 1. Chegamos, vamos lá. A igualdade de gênero figura como um dos direitos fundamentais inscritos na Constituição Cidadã. Embora o Brasil seja internacionalmente reconhecido como o país que fez figurar esse princípio na Carta das Nações Unidas, pelas mãos da saudosa Berta Lutz, tem-se avançado pouco na redução da desigualdade de gênero. Por um lado, o Brasil encontra-se entre os países com a maior taxa de feminicídio do mundo. Por outro, está entre os últimos da América do Sul quando o índice é sobre parlamentares mulheres. O assassinato recente da parlamentar Marielle Franco expõe a atual realidade do desamparo das mulheres no Brasil. Apesar disso, a Constituição de 88 é inegável e revela que, embora o Estado seja negligente, há uma conscientização coletiva mais forte a respeito da igualdade de gênero no país. Bom, aqui foi. Imagino que essa aqui é a resposta sobre direitos humanos, né? Tirou 7,50 e não falou muito sobre a universalidade e tal, mas enfim, né? Fez uma resposta mais direta, né? Então, como diz Felipe, né? Ela já sai sentando a pua, né, Felipe? Senta a pua e tal, não tem brincadeira aqui. E o erro de gramática na linha 11. Aqui a contribuição da Constituição de 1968 é inegável e revela que, embora o Estado seja negligente, há uma conscientização. Apesar de. Na linha 11? Vamos lá. É linha 11 mesmo, eu falei assim, tá, se vamos voltar aqui, vamos ver. Senão, depois eu vou ver os recursos dela para ver o que que era. Atual realidade do desamparo, apesar disso, a contribuição da Constituição Cidadã de 1988 é inegável e revela que. Aqui. Oi? Eco? Não, isso não é. Isso não tem nada a ver com gramática, cara. Hoje em dia,
Isso é avaliado da apresentação do texto, né? Você não tem uma marcação específica para isso mais, entendeu? Bom, tem aqui a opção do da Constituição de 88, não está aparecendo um da, né? E depois a contribuição da Constituição de 88, inegável, revela que, né? A contribuição revela. Eu acho estranho. E também não tem paralelismo, né? Também na coordenação, né? A contribuição da Constituição de 88 é inegável e revela que. É isso, basicamente, aqui. Este é o problema. Ok. Vamos para o exercício 2. Esse aqui já tem três erros, inclusive com ortografia na primeira linha. Vamos embora. A relevância da Declaração Universal dos Direitos Humanos. E aí, tem um erro de ortografia na linha 1. Qual é o erro? Onde está o OLE? Aqui, ó. Isso, humanos com minúscula. Muito bem, Matheus, exatamente. A relevância da Declaração Universal dos Direitos Humanos não reside no fato de afirmar que todos são iguais, mas sim. Devia ter duas vírgulas aqui, né? Não uma só. Em reconhecer que esses direitos não estavam sendo respeitados de forma universal. A humanidade percorreu um longo caminho para que ocorresse uma percepção mais ampla sobre os direitos do homem. Da aceitação dos direitos naturais e de propriedade até o direito à vida. Esbanou-se? Oi? O que que tá escrito aqui? Alguém consegue ler isso? Esbarrou-se? É, pode ser. Esbarrou-se na escravidão e hoje percebe-se que, para respeitar o direito à vida, os estados teriam que revisar muitas de suas políticas, principalmente com a atual crise migratória. Estabelecer direitos não é suficiente, mas reconhecê-los já é um primeiro passo para a formação de uma conscientização coletiva sobre esses direitos. Esse é o legado da Declaração Universal, que, certamente, não teve força para assegurar de forma ampla os direitos mais básicos, mas serve ainda como um arcabouço jurídico internacionalmente reconhecido, cujos princípios são de grande relevância para a humanidade. Bom, aqui para mim tem uns três erros de pontuação, né? Mas vamos lá. Vamos ver o que eles marcaram aqui. Marcaram morfossintaxe na linha 3 e na linha 11. É, na linha 3 é o mais sim, né? Como eu tinha dito aqui, a vírgula. Na linha 11, estabelecer direitos. Estabelecer direitos não é suficiente, mas reconhecê-los já é um primeiro passo para a formação de uma conscientização coletiva. Ok. Sobre esses direitos. Ok. Agora aqui tem mais erros que eles não marcaram. Esse é o legado da Declaração Universal. Bom, aqui tem a vírgula, que é certamente, vírgula, não ter força para assegurar de forma ampla os direitos mais básicos. Ok, até aqui está tudo certo. Mas serve ainda, vírgula, vírgula, como um arcabouço jurídico internacionalmente reconhecido. Está ok, porque está pegando o adjetivo, internacionalmente está modificando aqui o reconhecido como adjetivo, vírgula, cujos princípios são de grande relevância para a humanidade. Mas aqui talvez tenham deixado passar a vírgula porque é um adjunto, né? Tá, e não uma oração, né? Ou é porque é o pronome relativo mesmo. Então é isso. Uma boa sequência. Mas enfim, vamos lá. Acabou sendo mais rápido do que a gente esperava. Perguntas, questões, dúvidas, ressentimentos, ódios, rancores, amores, comentários. Ninguém? João, faça seus comentários aí, quero saber.
Gostou mais do segundo exercício? É, em relação a só o primeiro exercício ou contando a redação também? O primeiro você achou um pouco repetitivo. É, talvez. Talvez. O primeiro pegou bem especificamente, pegou, desenvolveu de um jeito bem específico, né? E que é engraçado, né? Porque ela não falou da bênção do céu e da súplica da terra, né? Tal, e foi bem no exercício, né? Então, falou da Constituição de 88 e tal, mas não deu uma resposta direta para a bênção do céu e súplica da terra, ainda assim deram 7, né? Então, realmente gostaram do exemplo, né? Átila, ou Uno. Diga aí, faça os seus comentários. Mais diretos, mais gerais. Átila, acho que por não ter tratado diretamente sobre a súplica da terra, ela fosse ter uma nota menor. É, eu concordo, né? Também fiquei com essa sensação quando eu li a resposta, eu pensei, tá, mas cadê a resposta? Né? Cadê a resposta? Eu também, né? Mas eu acho que o exemplo comoveu quem estava corrigindo. Né? O argumento que ela usou foi 7,50, né? Não é uma nota desprezível, mas eu concordo com você, não tem uma resposta direta. Fala da Constituição, fala, mas não tem uma resposta direta. A bênção do céu sobre a da terra, que era algo especificamente pedido, né? Mateus, seus comentários, vamos lá. Vamos lá, João Monteiro. Para corrigir a reduzida de gerúndio com verbo de ligação, qual seria a sugestão de redação? Mas então, isso depende de que ideia adverbial você quer dar. Entendeu? Se você quer dar uma ideia de causa, por ser, por exemplo. Entendeu? Por estar. Depende. Depende de qual ideia. Esse é o problema da reduzida de gerúndio com verbo de ligação, né? Qual o sentido adverbial que você está querendo dar? Aí depende, aí você tem que usar. Certo? Né? Pode ser por ser, por estar, por causar. Depende da ideia que você dá. Você está dependendo da ideia de causa, de consequência, de tempo, entendeu? E pela conjunção, exatamente. Aí você vê o que que você vai substituir. Que essas são os recursos que acontecem com alguns recursos sintáticos e acontece com alguns vocabulários, certo? Com algumas palavras que as pessoas escolhem. É, para fazer a. Enfim, para dizerem o que elas querem dizer, né? Para fazer a construção das suas ideias, que na verdade são exatamente coisas que têm problema porque elas podem ter sentido múltiplo, certo? E o sentido pode não ser exato, entende? E às vezes não é tão óbvio para quem está lendo do outro lado, entende? Para mim pode ser óbvio porque, sei lá, eu quantas mil redações eu corrigi desde 2007. Desde o fim de 2007, quando eu comecei a dar aula, entendeu? Não sei quantas mil redações eu corrigi, mas para uma pessoa normal, as coisas podem, que não está tão acostumada a ler os textos dos alunos assim, as coisas podem ter um outro rumo, entendeu? Tem um outro parâmetro, entende? Então, por exemplo, olha só, você usa o sendo ou estando, por exemplo, né? Você pode ter vários sentidos adverbiais diferentes, né? Então, você tem que usar pela conjunção para ir bem. Quando vocês usam, por exemplo, a palavra elemento, né? Quase sempre, não é sempre que o elemento vai ser penalizado, né? Quase sempre vai ser. Não sempre, porque se você estiver falando sobre as partes de um conjunto, né? Os três elementos que compõem determinada coisa, né? Elementos químicos ou coisa assim, né? Mas, enfim. Quando você estiver falando partes de um todo, né? De uma forma clara, você não vai ter problema. Mas como é que as pessoas usam? As pessoas vão lá e botam elemento como o quê? Os elementos que confirmam. O que que é isso? Elementos pode ser argumentos, né? Não tenho elementos, que é o tipo de coisa que a pessoa diria informalmente, por exemplo, não tenho elementos para contrariar, quer dizer, não tenho argumentos, né? Às vezes o elemento é usado como característica,
certo? Usa a palavra elemento como característica de alguma coisa. Às vezes usa elemento como motivação de alguma coisa, certo? Impacto, que é outro caso bem bem clássico, né? E aí usar o verbo impactar, impactou, né? É um troço super informal isso, sabe? Não faz muito sentido, porque se vocês verem as vezes que vocês usam, diferentes vezes que vocês usam essas palavras no vocabulário, vocês vão perceber que em alguns momentos o impacto é influência, em outros momentos o impacto é consequência, né? E aí, como pode ser as duas coisas ao mesmo tempo, influência ou consequência? Certo? E aí fica por conta de quem está interpretando, entendeu o que foi o impacto, ou vai entender o impacto é de uma forma mais genérica e não tão precisa. Fenômeno, que é a pior de todas, né? Fenômeno é o Ronaldo Dentuço. Não, o gorducho, né? O Ronaldinho Gaúcho era um monstro, né? Fenômeno é o Ronaldo Nazário, entendeu? Porque basicamente assim, esse fenômeno é o quê? É o quê? Esse fato, né? Às vezes você está falando de um fenômeno natural, né? Tal, realmente assim, isso aconteceu numa redação outro dia, e o cara estava falando lá, sei lá, eu que falou de um furacão ou alguma coisa de mudança. Ah, foi no simulado que falava da Amazônia, né? Falava de mudança climática. Aí falando do fenômeno natural, aí realmente, né, tá certo, né? Eu não tenho como. Aí tá certo, né? Eu não tenho como simplesmente dizer que tá errado. Mas no geral também é usado como uma palavra muleta, né? Que você bota lá e que não tem muito sentido, né? Por exemplo, o é que e o foi que, né? Que vocês usam muito também. Ele é tão toscamente expletivo que se você apenas tirar, cortar o é que, a frase vai fazer todo sentido igual, entendeu? É desse jeito que eu gosto. Desse jeito, vírgula, eu gosto. Eu gosto desse jeito. Entendeu? Claro que na língua. Estou usando um exemplo oral, né? Mas vocês entenderam qual é o meu ponto, né? É assim que se faz uma redação. Assim se faz uma redação. Certo? E aí com. Vamos lá, Felipe. Gostei que ela ressaltou elementos caros à diplomacia brasileira. A questão de ter embaixadas, achei estranha a construção da frase na linha 27, o atual fluxo de informações a que todos são expostos. Atropelei. Mas foi interessante que tu, para tu, para você apresentar teu argumento, estava aqui usando os elementos que eu acabei de dizer. Tu acabou de usar aqui os elementos caros da diplomacia brasileira, né? Que é exatamente desse uso que eu estava falando de elementos. Como você substituiria esse elemento nessa frase? O que são os elementos caros da diplomacia brasileira? Princípios? Talvez? Princípios, viu? Aí, elemento pode ser princípio, elemento pode ser tudo, entendeu? Pode ser característica, muitas vezes é característica, né? Os elementos da nacionalidade, são as características da nacionalidade, né? Os princípios, tal, é sempre assim, sempre tem esse tipo de problema. O atual fluxo de informações a que todos são expostos, mas eu acho que nessa frase aqui ela está falando a que todos os diplomatas são expostos, tem que pegar o contexto todo, vamos lá. Na linha 27 você falou, né? Por isso. Ter uma vasta rede de embaixadas é considerado um meio eficaz. Opa, desculpa. O atual fluxo de informações a que todos são expostos implica. Aqui, isso aqui está errado também, né? Implica um desafio, né? Esse verbo transitivo direto, né? Isso aqui devia ter marcado. Implica. Ah, eu acho que era esse o erro, cara. Olha só que maravilha, né? Implica. O atual fluxo de informações a que todos são expostos implica um desafio. Aí o problema ainda maior para o diplomata. Certo? Estava aqui, era a regência, era outra coisa que tinha me incomodado. Viu só? Vamos rebobinar a fita? Vamos aqui, voltamos aos anos 80 aqui. Vamos rebobinar aqui e voltar ao ponto. É a transitividade do verbo o problema. Ok? Vocês têm mais algum comentário, mais alguma coisa?
Dúvidas? Coisas que vocês tiveram nas correções aí que vocês querem me perguntar? Ou não? Esse mas também não tem vírgula. Onde? 29, verdades e informações, mas também selecioná-las. Bom, aqui temos um longo debate, né? Essa vírgula aqui, grosso modo, é facultativa. Então, depende do critério que se aplica. Quando você está no não só, não apenas, não somente, mas também, pode ter vírgula, pode não ter vírgula. Ok? Eu escrevo sem vírgula. Né? De qualquer forma, se botar vírgula e penalizar, eu recorro, dizendo que pode ter. E se não botar vírgula e penalizar, eu recorro para o aluno dizendo que também não precisa ter. Entendeu? Isso aqui é um negócio facultativo clássico. Mas não é uma vírgula obrigatória, em minha opinião. Certo? Mais alguma dúvida? Se a banca está fechada com Bechara ainda? Bom, Thiago, vamos lá. Essa é uma pergunta importante, né? A gente tem que ver o que que vai se confirmar em relação a como vai ser a banca formal desse ano, né? Naquela primeira portaria que saiu e foi revogada, era uma banca praticamente totalmente diferente, exceto pelo embaixador Alessandro Candeias, que já estava no ano passado. Ok? Mas na parte formal mudou, né? Então vamos ver como o IADES vai aplicar o critério. Agora, em relação ao Bechara, que é a pergunta mais importante, seguinte: por que que durante muito tempo a prova foi baseada assim? Por que que eu continuei me baseando? E isso é importante você ter em mente. Porque quando você fizer um texto seguindo todas as regras de uma gramática mais exigente, né, em termos de normatividade, você não vai errar e não dá brecha para a diferença de critério. Certo? Então, se você seguir a regra clássica certinha de colocação pronominal, você não vai errar nunca. Ok? Se você seguir a regra certinha de pontuação, você não vai errar nunca. Certo? Agora, quando você vai para uma gramática mais flexível e mais realista, realmente, em relação ao uso do português brasileiro, né? Também nem bota essa discussão, que é a Celso Cunha e Lindley Sintra. Lá você tem, na verdade, algumas indicações que mais confundem do que ajudam. Você não concorda comigo? Né? Porque aí você diz lá, não, tá, a regra é essa, mas aí você pode fazer isso, você pode fazer, basicamente você pode fazer tudo, as coisas tendem, né? Você nunca tem uma regra definida e aí fica meio, fica mais ou menos o critério fica assim, né? O VAR chama o juiz para. O VAR chama o juiz para ver a bola que bateu na mão e o juiz vai lá e interpreta se o braço estava aberto, se o braço estava mais fechado, se o braço estava isso, se o braço estava aquilo, entendeu? E aí dá o pênalti ou não dá. Se for a favor do Grêmio, ele nunca dá, né? Ai, ai. Mas você entendeu meu ponto, Thiago? Qual é a questão aqui? É isso. Então você escrevendo, né, na regra mais formal possível, você elimina muito a chance de erro. É Felipe Mesquita, em favor. Em favor, o que que você quer saber, Felipe? Bom, isso depende de com o que tu tá de o que que tá completando, de que frase você tá falando? Qual linha? Ah, a tua redação? Bom, eu precisaria ver a frase toda, né? Eu não lembro de tudo. Eu não lembro de tudo. Que tu escreveu? Qual é a frase? Me dá a frase inteira aí.
É, não, porque nesse caso você não é assim, você tô lutando a favor de alguma coisa, né? Nesse caso, sim, será combatido em favor de um antinacionalismo, é porque em favor, que é o contrário de em detrimento, né? E o a favor tá mais numa ideia de concordância, entendeu? Bom, Thiago, assim, tem a minha opinião e como o critério tem sido aplicado, né, sobre esse e aquele. Este se refere a duas coisas. Você tem três usos para o este. Referência à última coisa que foi dita, né? Este, esta, ok? Certo? Referência a tempo presente ou local. Esta sala, nesta aula, ok? Certo? E o aquela, para fazer a referência ao mais distante, aquele, aquela, tá correto. Esse, certo? Ele sempre vai estar tá com uma função adjetiva, vai estar tá sempre acompanhado de alguma coisa. Então, vai ser sempre esse acontecimento, esse fato, essa pessoa e tal. Você nunca pode usar ele sozinho. Usar sozinho, o que você usa é o este. Certo? Isto, aquilo, quase sempre referência imprecisa, né? Por que quase sempre? Porque se eu disser a frase eu me amo, ponto, isso é bonito, ponto, o isso só pode se referir ao eu me amo, né? Porque nós estamos numa estrutura muito simples. Mas quando vocês estão usando isto e aquilo nas redações, nas coisas de vocês, vocês acabam assim usando o pronome indefinido para fazer uma retomada muito geral do que foi dito, né? Isso o quê? A última coisa que você disse, a penúltima, todo o argumento, o parágrafo inteiro, entendeu? Ou os vícios tipo isso por quê, por exemplo. Tem várias coisas assim que aparecem nas redações. Certo? Bom, mas acho que por hoje é isso. Encerramos por aqui. Sexta-feira tem a aula e depois devemos fazer o primeiro atendimento, né? Já depois de dois simulados. E era isso. Não, Thiago, mas já bateu o tempo limite da aula aqui, já passamos de 50 minutos. Ok. Mas não tem problema. Vai ter atendimento em as próximas aulas. Pode mandar pergunta, não tem problema. Tá certo? Até porque essa aula aqui não é um atendimento que eu fico só respondendo dúvida, né? Tava respondendo dúvida no final, depois de ter feito a análise dos textos todos. Ok, pessoal? É, não, tudo bem, beleza. É que chegou no finzinho, né? Mas a aula vai ficar gravada também, você pode ver o restante, daqui a pouco vai estar no YouTube, não tem problema nenhum. Tá certo? Um abraço, pessoal. Boa noite.